Domina bem, depois você faz a arma de caída. Tá, demorou. Hein? Acertar agora então. Não, não, você não entendeu. Você vai e volta. Uh-huh. Faz só a primeira parte. Só assim, ó. Só vai assim. É. Não se preocupa com a... Você tá preocupado com a segunda e quando ele cai. Domina bem a primeira. É, só concentrar na primeira e depois eu penso em voltar, né? Não. Pensa... Esquece a segunda parte. Só a primeira, vamos ver o que acontece. Vou acertar então, bate aqui. Vai acertar. Demorou. Não pensa na segunda. Eu comi. Sai fora, filma minha nádega. Nossa. Ai. Aqui tá na... Quanta dor. Aqui tá na cara. Nossa, mano.